Eu pensei que tendo minha própria roça, tudo ia ficar mais fácil, eu poderia fazer o que eu quiser. Olha ela aí, ó. É verdade, mas ninguém me avisou também que essa responsabilidade também é minha. Minha primeira semana sendo fazendeiro. Eu ia cagar pela primeira vez na minha roça. Problema de luz. 3 dias depois eu fiquei preso porque a porta do meu quarto estragou. Então eu tinha que entrar e sair pela janela. E o pior é que no mesmo dia eu travei a coluna. E como tudo que é ruim pode piorar, infelizmente a cascavel pegou a Fernanda. Graças a Deus o veterinário chegou a tempo, deu tempo de medicar e salvou a Fernanda. Mas meu funcionário pegou dengue. Então 6 horas da manhã durante 5 dias nós que tinha que medicar a Fernanda. E o 7º dia sendo fazendeiro... Pega o balde aí, tá com goteira. Vou botar a botina do Gino aqui por enquanto. Mas tem notícia boa também. A César Menor está grávida do Fabiano. Ah, que lindo. Agora tem que separar o macho da fêmea. Porque quando nasce fiote de porco, o macho simplesmente come os filhos dele, psicopata. E a Fernanda tá evoluindo cada dia mais, graças a Deus. Infelizmente, esse trem é normal de acontecer em roça. Diferença é que agora a responsabilidade é minha, né não, Fernando? Meu pai fala que se passa a mão no bago dos bichos, dá sorte. Que é o que eu tô precisando nesse momento. Brincadeiras à parte, só tenho a agradecer a Deus por essa nova etapa da minha vida. Meus amigos que me ajudam na organização da roça. E meus funcionários que é o pilar da roça.